Direto. Jab circular com a perna atrás. Direto. Circular com a perna atrás, trocando a perna na frente. Chutou. De novo. Direto. Troca a perna. Jab cruzado. Jab cruzado. E circular com a perna atrás. Jab, direto, direto. E frontal com a perna de trás. Jab, direto e direto. E frontal com a perna de trás, chuta. Circular agora, dá o circular. Vira pra cá e amei.